Olá, amigos do canal Júlio Costa Pé na Estrada. Um bom dia, uma boa tarde e uma boa noite para todos vocês. Gente, eu venho trazer mais informações aí do mundo dos ônibus, né? E eu trago uma notícia um pouco triste aí para vocês, né? 5 ônibus da aviação Itapemirim são apreendidos pela PRF em Minas Gerais. Os veículos estavam com licenciamento vencido e passageiros reclamam da falta de assistência pela empresa. A ação ocorreu entre a noite de ontem e madrugada de hoje em Três Marias. Segundo passageiros, houve discussões com motoristas da companhia que está em meio a uma disputa judicial. Em meio a uma disputa nos tribunais entre as atuais controladores e a família Cola, antiga proprietária, Aviação Itapemirim, que já foi uma das referências do transporte rodoviário nacional, tem oferecido serviços cada vez menos confiáveis. É o que dizem os passageiros. Entre a noite desta quinta-feira, 29/3/2018, e a madrugada de hoje, dia 30, 5 ônibus da empresa foram apreendidos pela PRF, Polícia Rodoviária Federal, no quilômetro 281 da BR-040, em Três Marias, Minas Gerais. Os 5 ônibus da aviação Itapemirim tinham as seguintes origens e destinos: Brasília, Belo Horizonte, Rio de Janeiro, Belém, e foram apreendidos entre as 23 horas e 2 horas da manhã. Os veículos foram fiscalizados em uma parada, abre aspas, foi um trabalho de rotina e abordamos ônibus de diversas empresas, mas são estes 5 da Itapemirim que estão com problemas. Todos estão com licenciamento vencido. Não podem circular assim, a empresa terá de regularizar a situação para os ônibus serem retirados do pátio. Fecha aspas, disse o agente Augusto da base da PRF Três Marias. É, gente, é uma complicação aí, né? Mas a matéria continua, né? Os passageiros ainda reclamam da falta de assistência por parte da Itapemirim. O responsável pelo canal, o viajante Lucas Vieira Marques Brito, 19 anos, estava no último ônibus apreendido por volta das 2 da manhã. O passageiro disse que embarcou em Belo Horizonte no ônibus da linha Rio de Janeiro-Belém e tinha como destino Imperatriz, no Maranhão. Lucas conversou com o Diário de Transporte por volta das 8 da manhã e, depois de mais de 6 horas da ação da PRF, 8 horas da manhã, e depois de mais de 6 horas da ação da PRF, ainda estava no local junto com os outros passageiros, sem nenhuma perspectiva concreta por parte da empresa. Abre aspas, a Itapemirim não arcou com os lanches, não há satisfação, alguns passageiros embarcaram em outros ônibus de empresas como Sertanejo e Pantanal, mas tudo dependia do destino e da disponibilidade. Houve até confusão e bate-boca entre passageiros e motoristas. Fecha aspas, relatou Lucas, que não tem certeza de chegar ao destino como previsto originalmente. Isso porque teria de chegar em Imperatriz, no Maranhão, de onde deveria embarcar num ônibus de outra empresa, às 6h40 de sábado, com destino a Palmas, Tocantins. Ele disse, abre aspas, se continuar desse jeito, eu acredito que não consiga chegar a tempo, fecha aspas, relatou. Segundo a PRF, havia ônibus sem licenciamento pago até 2013. O Diário do Transporte entrou em contato por e-mail com a assessoria da aviação Itapemirim na manhã desta sexta-feira e aguarda o retorno. Não é a primeira vez que a Itapemirim tem ônibus apreendidos por falta de licenciamento. No dia 9 de janeiro de 2018, 3 veículos foram parados no posto da PRF em Caratinga, interior de Minas Gerais, porque estavam com documentação atrasada e licenciamento não pago. Na ocasião, os passageiros também relataram falta de assistência da empresa. A empresa passou por uma das maiores crises da história, alvo de um litígio judicial entre os atuais donos Sidney Piva de Jesus e Camila de Souza Valdívia, com a atuação do empresário do setor de cargas Milton Rodrigues Júnior e os antigos controladores Camilo Cola e os seus familiares. O grupo Itapemirim está em recuperação judicial desde março de 2016
e acumula dívidas com fornecedores, bancos e funcionários ou ex-funcionários de cerca de 350 milhões. Sidney Piva de Jesus e Camila de Souza Valdívia foram destituídos do comando da empresa em 19 de dezembro de 2017 pelo juiz Leonardo Manarino Teixeira Lopes do Tribunal de Justiça do Espírito Santo, que acatou parcialmente a ação de Camilo Collor, que denunciava desvio e dilapidação de recursos do grupo, além de fraudes contábeis e fiscais. O magistrado, entretanto, não reconduziu a família Collor ao controle das empresas do grupo Itapemirim. Nesta terça-feira, 9 de janeiro de 2018, uma audiência judicial tentou designar o novo gestor para Itapemirim, mas não houve acordo entre os atuais e os antigos donos. O grupo da aviação Itapemirim está em recuperação judicial desde março de 2016. Em dezembro de 2016, a assessoria de imprensa da Itapemirim confirma que a empresa foi vendida a um grupo de investidores de São Paulo, juntamente com a aviação Caissara. Entre os investidores estão Sidney Piva de Jesus e Camila de Souza Valdívia. Sobre Milton Rodrigues Júnior, a Itapemirim não diz que o empresário é sócio da companhia, mas ele tem uma empresa registrada no mesmo endereço da Itapemirim e se apresentou na entrevista coletiva do novo grupo e falou sobre previsões de investimentos. A Itapemirim disse na época que o empresário auxilia com a experiência que possui. Milton Rodrigues Júnior foi sócio da transportadora de cargas Dalsoquil, mas nunca atuou em empresas de ônibus. Em maio de 2017, o fundador e antigo proprietário da Itapemirim, Camilo Collor, disse que não queria vender a empresa de ônibus e que foi vítima de um golpe. O fundador também afirmou que transferiu poderes dentro da Itapemirim ao novo grupo, o que resultou em sua própria destruição do comando, ou seja, não era para os três empresários se tornarem donos da Itapemirim. Dilapidação de recursos do grupo, além de fraudes contábeis e fiscais. O magistrado, entretanto, o grupo Itapemirim tem dívidas trabalhistas e com fornecedores que ultrapassam 336,49 milhões e relativas a impostos chegam a mais de 1 bilhão. Fazem parte da recuperação judicial Aviação Itapemirim S.A., Transportadora Itapemirim S.A., ITA, Itapemirim Transportes S.A., Imobiliária Branca Limitada, Cola Comercial e Distribuidora Limitada e Flash S.A. Turismo, Comércio e Indústria. A Aviação Caissara foi incluída na recuperação. Posteriormente, em dezembro de 2016, por ordem da Justiça, que identificou uma manobra da família Camilo Collor em relação à transferência de 68 linhas interestaduais da Itapemirim para a aviação Caissara. O ex-juiz do caso, Paulinho José Lourenço, da 13ª Vara Civil, especializada empresarial de Vitória, foi enfático ao classificar a existência de desvio de patrimônio. Pois é, pessoal, dá uma conferida aí num dos passageiros que fez a filmagem aí da situação aí do 11 da Itapemirim, né? É complicado, gente. O que vocês acham disso aí? Será que a Itapemirim vai se recuperar? Será que essa novela vai ter um final aí? Né? É complicado. Dá uma olhada aí no vídeo aí que o passageiro gravou aí. Pois é, pessoal, dá uma conferida aí num dos passageiros que fez a filmagem. Olha aí, pessoal. Apreendido, regular. Apreendido. Estamos aqui desde as 2 da manhã e tem ônibus aqui desde as 11 horas da noite. Que horas que a gente vai embora? Eu não sei. Meu Deus, e agora?